User was moved to your channel. Ele não é live. Fazer live aí. Fazer, né? Aqui eu recebo um gank aí. Dá sorte, não. Aqui, né? Sabe. Ah, não tá me atrapalhando em nada, não tá caindo FPS, tá dando pra fazer de boa, por que não deixar online? Ah, então tá de boa. Né? É. Se diminuísse o FPS, estivesse atrapalhando, eu fecho. Mas não tá? Ah, não vou nem divulgar, não. Já abri, já tá aberto. Deixa eu entrar antes. Não tem vontade de divulgar, não. Abrindo aqui. Bora. Deixa eu ver aqui. Faz uma coisa. Calma, cash. Tem alguém pra chamar? Não? Tem? Não, tem. Só vai. Calma aí, deixa eu ver se o Felipe quer jogar. Pera aí. Se ele tá online antes. E... corre. Então, mãe, deixa eu ligar pra ele. Mãe, presta o telefone aqui rapidinho. Ui, caralho. Alô, primeira foto, Felipe? É o Lucas. Ah, tá. Tá. Tá dormindo. Tá, tá. Tá dormindo, tá dormindo. Ai, se consigo. Essa, hã? Nossa, minha mãe. Ah, jogo. Bom. Tu trabalha? Trabalha em casa, né? Uhum. Tá fácil. Hã? Fácil.
Pode ganhar. Fala aí, time. É. Dei. Querem ir aonde? Ele já não viu, né? Junta aqui. Junta a peixe. É ele. Agora vai. Bora. Vai. Vai. Essa xixa. L. Eu vou dar a costa, deixa eu dar a costa, tu meada. Tem um corte. Ô, louco! Caralho, caramba. Mercado. Tem um. Tá peixe. Mercado. Tira a cara, o amigo tá morto, cara. Dele bom. Vai. Boa. Caralho, jogaram muito. Cara, eu pulei dentro do mercado, plantei a C4, levei uma bala. O cara de lá parece jogar bem, mano. Marca um pouco, faz smoke, né? É, não rushou um bot, mano. Marca um pouco e saiu rushando. Ah, não entendi. Tem deserto meio. Ah, mano, aí do lado. Tem 10 smoke, mano, ele pulou. Onde é que tem? Deve ter um B, velho. Tem CT. I'm throwing smoke. Nice. Passando pro CT, tem mais um CT. Liga. Não, não volta agora não, mano. Um minuto. Chutou ele. O cara ficou tentando plantar sabendo que tinha um cara. Porra, cara tá no scout. What the fuck, mano? Dá pra ter marcado, mano. Ah, que rádio bobeira, cara. Um minuto ainda, mano. Cara, meu querido. Deus. O cara queria ficar plantando. Ah, que legal. Eu vou abacar tudo forte. Comprou mais. Depois eu vou comer tudo. Não, comprei pão. Sério, comprei salsicha. Ah, é. Ah, louco, não comer salsicha? Não. Vai acabar no mesmo. Me ajuda, não comprei. Tem uma, vai. Não compra pra te ver se deixa do ralo. Pode jogar aqui. Pera, pai. Tem um cara rato aí, velho. Puxa o rato. Tem ele. Ah, tem rato. Ah, mano. Vai ficar sem caminhada do rato. Foi. Um minuto eu tinha todo morto. Tá ligado? Deu, mano. Valeu. É, mas se tivesse com uma AK, uma M4, acho que levava aquele cara do... Do L e aquele cara do...
Não. É com o Verdinho, tá querendo acabar com o Nubo? É, compa. Já comprei, velho. Vai ficar sem fazer. É, ele foi o primeiro a morrer. Jungle. Ele não tá avançado. Tem outro pra jungle. Tem um pra jungle. O armado foi o primeiro a morrer. Onde é a Sirius? Os caras são ruins, mano. Junto. Tu nunca pega um timezinho bom, né? Beleza, mano. Vou bangar, amarelo. Deixa eu bangar, vai tirar a cara. Vocês dormem aí, vão entender o ar, hein? Vai trabalhar com ninguém. Ai, errei o smoke. Tem um L, tem um L. Cabecinha de água. Eu fiz uma cabecinha, vai. Vai, mano, entra essa hora, velho. Tem que falar que vai entrar, né, velho? Você não tava reclamando aí? Tá jungle, mano. Tchau. Mano, GG, mano. Pô, já tá na liga, né, velho? Beleza. Sim, eu tenho que ficar olhando 100% pro mapa, tá ligado? Não, só. Fala o que você vai fazer então, eu tô entrando suave, na liga, vou me dar. Mano, já falei isso, suave. Ah, mano, tô quase quitando dessa vez. Flashback! Tem bastante pra jogar com ele. Tá. Peguei um L. 4K, Mariani! Tem cabecinha de alpe, cabecinha de alpe. Ah, vai ter de alpe aí colado. Tem, mano, vai ter que passar pulando assim, ó. Daniel. Ô, mano, vai indo por aí que eu vou tentar virar aqui. Vamos jogar pra B, vai, é bem mais fácil. Deve ter cara aqui já no mínimo. Tem alguma coisa aí? Vai. Pro L, eu acho. L. Diabo, tranquei naquela porta ali. O cara joga bem, já. Faz uma passagem ali. Deixa que passe, Daniel. Cara, esse cara me acertou. Tinha um HS de fãs. Caverna amassada.
Tem liga de alta. Tem L. L. Fudeu, mano. Já morreu todo mundo. Ele tá ele, tem um L e liga, cara. Tem um Moscou. Tem sim, velho. Vai uma A rápido. Oi. Aí, mano. Mano, eu acho melhor ir B, ou cara, rápido. 30, ou vai B rápido. Vai B rápido, vai, vai. Vai pra ir todo mundo, né? Mano, eu vou ser o Interfrag aqui, cara. Vocês pegam tudo ele, hein? Eles estão cruzados. L ainda, L, L. L. Mano, ninguém mata o cara do L. Dá 100k pra ele logo. Ninguém conseguiu matar o cara. O cara ficou travando ali na... Dá pra jogar com bot. Ah, mano, vamos jogar só essa, vamos jogar só mais tarde. Essa dá pra jogar assim, né? Não dá, cara, não dá. Retardado. Pra... Tem dentro do... Vamos. Tem comigo. Perdi a C4 na B, velho. Tá aqui. O time tava B. O time tá B, velho. Espera ele dar a volta. O amigo? Ah, deixa o zoom, vamos entrar aí, hein. Você sabe que eu tô aqui, vai, entra aí. Tá, ele. Bora. Beleza, pera. Cara, conseguiram dar um dano nele, mano. Até desanimei do jogo já, não vou me esforçar. Foda. Ah, também. Vamos ficar animados jogando com bandas em energúmeno. Agora eu fico doente. Cabecinha de Alp. Tem Alp general. Vira A, vocês do meio, mano. Liga, tá liga. Tá liga, liga. Tem mercado. Tem meio. Dois meio. Dá cover aí, viu? Dois meio. CT. Não tá comigo. Ah, tá bom. O cara também veio muito mirado. Plantou escondido, Johnny. Fazendo... Sério? Vamos ver aqui, mano. Mano, foi igual um bot mesmo, se foda.
cara entrou dando tiro em mim, mano. Dando pre-fire. Pô, rápido aí na A, mano. Ah, bota isso aí depois que vai jogar, acabar o jogo aqui. Ah, toma no cu. Vai, caralho. Tá irritadinho aí, tá... Xiii, cala a boca. Se o cara que joga contigo, você vai tomar no cu aqui, velho. Tem CT de off, CT de off. CT de off. Não, tá no ticket, tá no ticket. Ticket de off. Cabecinha. É, tu morreu pra cabecinha? Tem mais um meio. Tem mais um jogo. Dá pra liga. Tem liga em mercado, cara. Não sei o que. Vai aparecer CT. Tem um cabecinha, mano. Pera. Meu Deus, mano. Django. Django. Meu Deus, cara, esses caras são muito ruins. Opa, o cara vai pegar o jogo. Ele vai para smoke. Nossa, mano, eu juro que tu não ia levar esse cara. Eu também acho. A W é direita, a W é direita. Caralho, 9-2, hein? Agora é a hora, vamos lá. Tu viu? Eu tava ali, era 3x2, os caras demoraram 10 anos. Os caras morreram anos, tudo mano. Pra um, cara. Não, eles demoraram 10 anos pra poder virar, velho, pra me ajudar. O cara é muito doente. Tão na jungle. Tem dois meses. Cuidado, tem um que vai dar a volta. CT, CT! Vai vir um cavalo. Alguém olha a caverna. Não sei. Ou é L ou é jungle. Bota a cara não, tô meada. Ele tá no jungle aqui. Caralho, tu deu um tiro no joelho do cara. Sério? Aham. Uhum. Eu sou acostumado com o cara abrir quietinho ali, tá ligado? É. Ah, pelo menos matou. Foi no joelho, mas matou. Beijou o cara. Fecha por cima aí, fecha por cima. Fecha por cima. Tá aqui, ó. Ah, fogo, fogo, fogo. Uhum. Tem dois fogos, mais um fogo. Tá, nice. Janela. Você conta no TR. Você conta no TR. Janela lá. Ele... Tá no meio. Nice. Cara, tu tinha que ver que o cara fez a W ali comigo, mano. Meu Deus, o cara começou a chorar. Valeu. O cara começou a chorar, velho. Faz o meu spray. Meu Deus. Não, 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 é o outro. Ah, não sei se... Aí, aí, mano. Dele bomb, Cabecinha! Ah, meu Deus, velho! O cara foi pular em cima do bomb, mano! Doença! Meu Deus, olha o Tony. Esse cara é muito ruim, mano. Olha o Tony abrindo pra trocar granada. Esse cara é muito ruim, mano. Não tem jeito, não. Oh, oh, oh! Louquinho, louquinho, sabe nem que faz, mano. O cara é muito doente. Tem como denunciar por ser horrível, retardado jogando?
Olha, mano, impossível os caras jogarem aqui numa deserto só. Eu vou no chão B, mano. É, eu vou contigo. O cara é muito doente, mano. Se não souber carregar aqueles round lá, a gente não fazia que esse round, né? Pelo amor de Deus. Vou tacar molotov. Molotov não. Dando bomba, dando bomba, dando bomba. Dando bomba. Olha isso, mano! Vai se fuder! Tudo bem. Tudo bem. Dá pra virar. Toma. Ah, ainda bem que a gente fez bastante nada. Tem que fazer um CT maravilhoso, mas... Ah, tem que ganhar esse pistol já de começo, sem pressão. É, já sem pressão colocando pressão, né? Sem pressão, sem pressão. É. 11 a 4 sem pressão. Tem meio. Tapete B tem. Tem um, dois ou três. É B, B. Cuidado com L. Tá entrando. Tem meio, tem. Para, mano. Para, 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 para. Depois dessa daí, pode dar G. Mano. Não erra uma bala esse cara. É, não. Até desanima, cara. Let's show them who we are. Throwing smoke. Pega essa. Pega essa. Entra no B. Tá afrontado. Aí, coração. Nossa, o cara já tá de AK aí, mano. What the fuck? Meio, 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 meio. Ah, janela, mano. Oh, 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 que bala que ele deu agora. Ai, GG. Ah, não tem mais o que fazer. Pode. Ai, ainda forçar aí. Cara, tão ruim assim, velho. Eu não assisti, é o quê? Pra eu cair de patente? Ah, eu vou cair de patente. Depois dessa partida eu vou cair. É bem provável que eu caia também. Eu vou cair, certeza. Eu nem tô estressado. Tá morto? GG. Ficar de deserto virando o cara. Melhor com o time fechado, velho. Não tem jeito. É, cara. Não tem jeito. Não tem como, cara. Tem que tomar scout aí e vai lá no meio brincar. É o que eu vou fazer. Nossa, o cara tá 31/9. Ah, tô errando o pulo. É B, cara. Você vai estar indo com B. Eu tô lagando. Ah, caiu a internet. Que legal. Laranja.
outro tinha o defuso? Não. Laguei, mano. Nossa, caiu a internet. Quer dizer, deu uma caidinha, mas voltou na hora. Drop 1. Mas o engraçado é que, tipo assim, os caras também é muito estranho, tá ligado? Os caras do nosso time é muito ruim. Eu vou falar e que não é. O time tá mais cheatado que... Mas os caras também lá no outro lado é muito estranho. Porra! Tá aí, mãe? Porra, tá caindo essa merda. Caindo a internet e a televisão. Porra, a net é foda, cara. É sério. Connection lost. É o quê? Ah, calma aí, eu não vou... Tô tentando reconectar aqui o negócio. Espera um pouquinho. Que pariu, velho. Tá merda. Net. Let's roll. Connected. Olha essa merda, mano. Essa net caindo. Não, nem precisa entrar, já acabou aqui. Não, já entrou. Ele é de te levar... Como... Como... Desistir, né? Tipo, ter quitado. Ah, é... Eu tô ali pra jogar assim, cara. Não sei como é que eu ainda não caí. Eu também, cara. Oh, olha só, vou contar quantas derrotas seguidas eu tô. Uma, duas, três, quatro, ganha, um perde, empate, perde, ganha, cinco, né? Seis, um empate. Eu tô com seis derrotas e dois empates. Nenhuma vitória. Não sei se é porque eu tô me mantendo. Os pontos. É, deve ser. Ah, cara, você aqui que eu não tô com cabeça, falou aí. User disconnected from your channel. I'll give you everything, all that and more you'll see, just stay right here with me. Love is not fiction, but this time the story's about a king and a queen will pretend to be with famous crowns.